desafio, até porque teve jogo no final de semana, teve um empate fora de casa em Bento Gonçalves contra a BGF, e também a gente vai estar repercutindo justamente o que está acontecendo nos gramados. Como é que está a arbitragem? É isso que é um dos assuntos principais e de destaque também nessa edição, para falar sobre outros assuntos, como artes marciais e tudo mais. Tu já sabe, como sempre, em 30 segundos está no ar mais uma edição ao vivo do Tá em Jogo. Oi, a gente tá ao vivo pela TV Univates, tu já sabe, tá em jogo toda segunda-feira, trazendo as informações do esporte, o que acontece na nossa região aqui no Vale do Taquari, também no estado, porque não dizer no Brasil inteiro, a gente está repercutindo com os nossos convidados dessa noite, porque como eu comentei na abertura do programa, tem assunto que é futsal, tem arbitragem, tem futebol de campo, que a gente vai estar repercutindo, a gente vai falar também, dar um toque aí sobre artes marciais, a gente fala sobre muita coisa nessa edição do Tá em Jogo, que eu já começo, obviamente, te citando, né, as formas de interação. Como é que tu faz para mandar uma mensagem para o nosso convidado A, B ou C? Ou então, né, para mim aqui, que beleza, vestido muito bacana de Dúlios, né? O meu querido Tiagão está aqui comigo, daqui a pouco ele vai te dar oi também. Mas suas formas de interação, então, é pelo facebook.com/TVUnivates. Tá aqui, ó, bonito pra caramba, facebook.com/TVUnivates. Tu nos assiste ao vivo em High Definition, que loucura, em HD. E tu tá podendo mandar tuas mensagens aqui pros nossos convidados aqui embaixo de mim, nesse campinho de comentários, né? Isso aqui é uma loucura, o Facebook, e todo mundo segue assistindo ao vivo, além, obviamente, do canal 15 da NET Lajeado, segue também vendo direto da nossa querida Arroio de Meio, né? Nossa querida Arroio do Meio, assistindo pelo 15 da Brasrede e também pelo univates.br/TV. Daqui a pouco eu dou mais recados, mas vamos começar mostrando na câmera aberta, na direção do meu querido Fernando Schmitz, os convidados dessa noite. Que bacana. Tiagão Vittelder, antes de apresentar os outros convidados, já vou dar as boas-vindas para o Tiago, que agora ele está falando carioquês. Isso aqui é uma loucura. Seja bem-vindo ao Tá em Jogo. É um prazer fazer parte do Tá em Jogo de novo. E já começo falando que o pessoal pode participar aqui pelo Facebook, como tu falava, né? Já tem o Diogo Henrique aqui. Boa, meu guri. Deve ser para ti, né? Não, acho que não. E tal. Como é que é o nome? Diogo Henrique. Um abraço pro Diogo Henrique, mas eu acho que é conhecido. Vamos ver daqui a pouco de quem é o Diogo. Vamos descobrir isso aí também. Vamos, né? vamos. Mas o pessoal pode participar pelo Facebook lá, comentar, dar like, chuvinha de like, isso aí. Tem que mandar o amei, coraçãozinho. Isso aqui é uma loucura, tá começando, tá em jogo. Aliás, o que eu sempre falo, né? O único programa de esporte da região, da nossa questão local aqui, né? Que fala realmente do que acontece na nossa região. É o Tá em Jogo na TV Univates. Daqui a pouco eu dou os outros recados. Além do meu querido Thiago, vai estar hoje também conosco. Marcelo Giba, né? Aliás, o Marcelo Giba e o Altemir Hausmann, que estão aqui conosco, os dois não haviam se encontrado ainda no Tá em Jogo. Mas são dois caras que acho que individualmente, em presenças no Tá em Jogo, com certeza, são recordistas, né? O Altemir é quase um sócio aqui e o Marcelo Giba também é o cara, com certeza, que obviamente da LAF é o que mais veio, né? Capitão da LAF há muito tempo e quase já um comunicador aqui do nosso grupo aqui da TV Univates, porque está sempre aqui dando seus pitacos e, obviamente, falando da LAF, que é mais uma vez o que ele vai estar fazendo aqui. Seja bem-vindo, Marcelo Giba. Que bom que tu está presente conosco e num momento que eu vou ser bem direto. A LAF está num momento instável na competição, porque ganhou partidas importantes, perdeu algumas partidas que daqui a pouco alguns torcedores cobram que não deveriam ter perdido, mas a gente sabe que está recém no início de temporada, mas que começa a se sonhar com uma classificação. Seja bem-vindo ao Tá em Jogo, que bacana que tu está aqui, até porque é o capitão. Então, obviamente, tem toda a propriedade para falar da LAF. Que bom que tu aceitou nosso convite, velho. Obrigado, é sempre um prazer, né, o convite aqui para estar participando desse programa com vocês. Meus amigos, né? Já posso dizer assim, 5 anos de Alaf aí, alguns programas. E agora já são meus amigos pessoais, né? O Marquinhos aí. Então é sempre um prazer estar aqui. E como você falou, nossa campanha está um pouco instável, como você disse. Mas também nada fora do esperado, né? Porque foi uma montagem que partiu do zero, né? Todas as mudanças que teve na nossa equipe. Então essa irregularidade é até um pouco aceitável, mas com certeza o torcedor quer melhoras, como o nosso grupo também quer e vem trabalhando no dia a dia para melhorar o que a gente não está fazendo tão bem feito.
Pois é, e aí a gente vai falar de Alaf, mas eu não posso deixar de perguntar, e o pessoal que está em casa e daqui a pouco acompanha a última edição, Antônio Malkate é um cara sensacional. Tu viu que esse cara movimentou a internet, elevou a audiência do Tá em Jogo a números impressionantes. O cara é um ícone, eu vou te dizer que esse cara vai ter estátua na cidade dele. Verdade, Malkate, um menino, né? Aí, vindo do norte do nosso país, uma promessa lá do norte, que foi encontrada aí pelos nossos olheiros da Alaf, e que com certeza vem de uma cidade, né, do interior lá do Rio Grande do Norte, acho que são 6 ou 7 mil habitantes, uma cidade pequena onde ele é bem conhecido e é um menino que tem talento realmente. E claro, precisa aprender muita coisa ainda, né, dessa vivência do nosso futsal, um futsal de alto nível, mas que com certeza vai ter a sua chance, né, e vai poder nos ajudar aí durante essa temporada. Bom, além do meu querido Marcelo Giba nessa edição, te explicando tudo que está acontecendo da Alaf nessa temporada, a série Ouro de Futsal, é a nossa Liga Gaúcha de Futsal, Altemir Hausmann, né, o cara que é conhecido como assistente FIFA número 1, cara que já teve Copa do Mundo nas costas, não é pouca coisa, né? Não é a nossa Copa Univates, né, Tiago? Apesar de a nossa galera aqui da TV Univates também estar bem representando, daqui a pouco eu conto a história, mas o cara tem Copa do Mundo no currículo, é um cara que, obviamente, é conhecido por muitos torcedores. Deve ter torcedor, Altemir, que ainda deve ficar com a pulga atrás da orelha, quando lembra do Altemir, bah, o Altemir deu aquela bandeirada pro meu time, enfim. Mas agora ele está aqui para falar, obviamente, arbitragem e também para comentar sobre o projeto do Canhotos lá de Estrela. Ele vai contar melhor essa história para ti. Seja bem-vindo ao Tá em Jogo, cara. Que bom que tu tá aqui. Tu sabe que pra nós é sempre uma honra e um prestígio estar te recebendo no Tá em Jogo. Não só pelo que tu tem de currículo, por tudo que tu viveu no esporte, mas por esse projeto muito bacana que eu tenho certeza que ele vai ter vida longa, próspera, porque é muito bacana. Te apresenta pro telespectador, que ele já te conhece, muitos, mas Canhotos, né, cara? Um time de pé esquerdo, né? É, na verdade, primeiro lugar, boa noite. Prazer estar ao teu lado, Giba. Prazer é meu. Legal. Eu te acompanho nos programas, a gente não fechava. Verdade. Acho que ele achava que não estava de mal, né? Quando convidava um, não convidava outro. Acho que não era é amigo, de boa, acho. O Canhotos é um projeto que surgiu aí tem 30 meses, mais ou menos, tá? Vai fechar 3 anos agora. E o nome é uma estratégia de marketing, né? E ao mesmo tempo que eu homenageei meu pai, meus filhos são canhotos, eu também. E meu pai foi jogar futebol e acabamos fazendo essa estratégia de marketing, né? Com o nome, mas na verdade não é só para canhotos, não, como muitos pensam. Na verdade, a gente, talvez ao contrário dos projetos, né, dá maior ênfase ao treinamento para quem tem pé esquerdo, sem deixar de lado também quem tem pé direito. Então hoje o Giba está aqui, ele sabe, um jogador que não chuta com os dois pés, né? Ou amputa um, né? Ou então aprende a jogar com os dois, né? Então é um projeto que está recém-nascendo aí. E alguns atletas do início do projeto já foram encaminhados a clubes, que nem o Lajadense ou o Grêmio. São crianças com 12, 13, 14 anos e agora já estamos começando, projetando a categoria 2013-14, que são crianças dente de leite com 3, 4 anos. Então, a gente tem umas imagens, Nando, se a gente puder começar a rodar, que na verdade é do projeto do Canhotos. E se a gente puder começar a exibir para o nosso telespectador, aí olha só, o que são essas imagens, Altemir? Tem uma molecada ali, mas eu vou te dizer, é canhotos, mas podia ser toquinhos também, né? Porque olha o tamanho daquela piazada, é sensacional, olha o tamanho. Isso aí é a categoria dos maiores. Cidadão. Como vocês ainda, como é que vocês ainda, não é brindando não, é recebendo ou colocando a... recebendo os pequenininhos, ó. Ah, é tipo uma saudação? Uma saudação, é uma recepção para essa categoria pequenininha e para os novos alunos, entendeu? Ah, é uma cerimônia de apresentação. Apresentação, do início do ano. Então, ali eles ganham a camisa, então, do projeto, né? Que... A gente vê ali que na imagem, aqui eu estou mais longe um pouco do retorno do monitor, mas o pessoal que está assistindo em casa deve ter visto que o segundo, se eu não me engano, ali, ó, ele vem com a camiseta do Messi, eu acho, né? Sim. Normalmente, quem chega nessa, né, na escolinha... com 3, 4, 5 anos, né, para jogar bola, ele tem muito, muito a ligação com o pai e a mãe com o futebol. Então, a expectativa, aí tem um de Inter aí, a escolinha hoje, para ter uma noção, 70, 80% são gremistas, porque essa geração vem, então até a criança que vem com o Inter, ele fica meio ressabiado, porque é só ele de colorado, né, mas tudo é em função
da fase, né? da atual situação, da atual fase do clube, né? Então, eles estão sendo recebidos aí, e é o início do ano, então eles recebem a camisa, que tem o apoio de uma rede lógica, Via Esporte, aqui da região. E a gente está atrelado a essa loja até para fazer uma parceria. Claro, bacana, e para conseguir fomentar o esporte na região, né? Exatamente. Essa molecada e o Altemir já fez sucesso aqui nas redes sociais. Aqui, o cara em geral da Lazio mandando Dali aqui, pessoal com expectativa para o jogo contra a CBF, mandando abraço para o Giba. Tem também o pessoal mandando aqui abraço para o Altemir. Excelente assistente, hoje um grande vendedor, treinador e parceiro aqui, o Rafael Teu aqui online, como mandando um abraço para vocês aí. Obrigado. facebook.com/TVUnivates, a gente está ao vivo, né? Então, pelo Face, a gente está ao vivo pelo canal 15 da NET Lajeado. E aí a gente tem mais 2 minutos desse bloco e eu quero terminar, até porque alguém mandou uma mensagem, o Thiagão aqui comentou sobre o jogo contra a CBF. Daqui a pouco, para quem quiser assistir as imagens da LAF contra a BGF, é o que eu sempre comento aqui. Ah, quero assistir informações ao meio-dia, quero almoçar vendo jornal local. Aonde assiste, Thiago? TV Univates. Ah, quero ver notícias da região no final da tarde, me informar melhor sobre o que acontece aqui. No Vale do Taquari, assiste aonde? TV Univates. Que loucura. Então, na verdade, assim, quem tu quiser assistir informação realmente da região, é na TV Univates. Nosso compromisso é com o pessoal que mora na nossa região. E é esse mesmo pessoal que quer saber como é que tá a expectativa do Marcelo. Giba, 1 minuto para te responder, Marcelo. Sobre jogo, o jogo da CBF. Contra a CBF, e aí a gente sabe que é casca grossa, a LAF está na metade da tabela e a CBF é a CBF, né? Uma grande equipe, atual campeã da Libertadores, agora recentemente. Verdade. Acho que não tem nem 30 dias que a CBF se sagrou campeã da Libertadores. E nada melhor que um jogo desse, né? Para você fazer um grande jogo contra uma grande equipe e recuperar toda essa confiança ou, de repente, tirar essas dúvidas que ainda estão na nossa equipe, que, como eu falei antes, normal, por uma equipe que começou do zero, desde comissão técnica até jogadores. Mas contra a CBF é sempre gostoso você jogar com jogadores de seleção, com uma grande equipe, com uma grande camisa. E nada melhor que uma vitória contra eles para dar um grande passo e rumo à nossa classificação na Liga Gaúcha. A gente vai para um rápido intervalo. Quando eu voltar, é para conversar aqui com o Altemir, justamente sobre como é que ele está vendo o panorama geral e da arbitragem no nosso país. A arbitragem é sempre assunto polêmico. E eu conheço muito bem o Altemir, ele não tem muito trelelê, ele chega e fala realmente o que tem para falar. É assunto para o segundo bloco do Tá em Jogo, junto com meu querido Gibinho aqui, que vai analisar também o empate contra a BGF. Tudo isso e muito mais. Daqui a pouquinho não sai daí, daqui a pouco tem mais Tá em Jogo. Aí voltamos, meu querido, ao vivo pela TV Univates, segundo bloco do Tá em Jogo. Nós que estamos aí conversando com o Altemir Hausmann, também com o Marcelo Giba e com o meu querido Thiago Rui, né? Thiago. O maior 2-1 que teu Tônia já viu. Conhece o 2-1, Gibinha? 2-1 no futsal é o da ISEG, né? É a jogada. Sim. 2-1. PlayStation, quadrado e X, né? Isso aí, é o quadrado e X. E pro Tiagão, o que é 2-1? 2-2, na verdade. Né? Ah, é 2-2? 2-2. Pô, eu achando que era 2-1, cara. Pro programa, não, é com o Seno lá, né? Não, era com o Wagner Luceno. Isso aí, isso. Tá, e o que é o 2-2? Mas o 2-2 a gente já falou, né? Mas não vai repetir, né? É o da Spritz aquele? É o da Spritz. É a sofrência? Também conheci esse como negócio de Spritz eu abandonei faz também tempo. Também conheci como 2 pra cá, 2 pra lá, né? É isso aí. É o 2-2, nosso querido Thiagão Wii. Aliás. Como é que é? Do Lucenão, meu. Ah, entendi. Pra gente que tá voltando aqui, que tá assistindo pelo Facebook, tem um campeão brasileiro, né? Tem campeão brasileiro, né? Na Nitro Team, a gente até comentava no último Tá em Jogo, né? O Oséias representou a equipe aqui de Lajeado, foi pro Rio de Janeiro, competiu lá na Estreantes e saiu com o título de campeão brasileiro aqui pro Vale, né? Além dele também tem o Fidel, que é de Bom Retiro do Sul, não foi esse ano, mas no ano anterior ele também participou e também veio para cá com o título de campeão nacional. Então, na verdade, os guris aqui da região estão sendo promessas. A gente tem Dirley, Mão de Pedra lá em Teutônia, Vespalha. Que vai lutar agora, né? Que vai lutar agora na Arena do Grêmio, né? Vai ter uma competição, um evento específico de MMA em outubro. Que, na verdade, toda a região já está convidada, porque ele mandou há pouco tempo para a gente também, divulgando. E pensa só, o pessoal que está nos assistindo em casa, e obviamente tem amantes também de artes marciais,
Pô, Arena do Grêmio recebendo o evento de artes marciais, né? Combinando modalidades diferentes, mas que, na verdade, agora começa a se ter essa paixão tão grande pelo MMA. E daqui a pouco a Arena do Grêmio é um baita lugar, como também um local de espetáculos. O MMA acaba sendo isso também, né? Com certeza. A gente teve no fim de semana agora a Bellator, teve outros eventos acontecendo aí. E cada vez mais o público tem aderido a outros esportes, né? A gente fala muito aqui no Tá em Jogo, né? Teve, além de futsal, de futebol, tem basquete, tem voleibol. Então é uma infinidade de esportes que tem ganho força, principalmente aqui na região. Mandar um abraço aqui pro Diogão aí, Diogo. Um abraço pra ti, assistindo pelo Facebook. Acredito, pelo menos, mensagem ele tá mandando, né? E tá dizendo que ele quer ver se o Marcelo Giba vai fazer um sucesso igual ao nosso querido Antônio Malkeid. Não, né? Tem como. Não tem como, né? O cara é imbatível. O cara é imbatível. Como M10, né? M10. Fã do Messi. Fãzaço do Messi, né? Um abraço pro Malkeid, a galera da LAF que deve estar assistindo em casa, ou estão esperando o Sniper americano, né? A galera gosta desse filme também. Mas um abração para toda a galera da LAF. Aliás, o Basílio que se cuide, minha camiseta eu já tenho, número 1, né? Então o Basílio que se cuide. Olha só, a gente tá falando bastante a LAF. Vamos fazer o seguinte, antes de te mostrar, e obviamente todo mundo quer ver os gols da LAF, da BGF, mas a gente tem uma matéria preparada pelo meu querido Tiagão 22 aqui, que fala sobre a chegada, é um novo nome e talvez uma nova esperança. É também um jogador jovem, mas que vem lá de Uruguaiana, né? E que vem tentar mostrar a força também da nossa região e da campanha. Junto com a galera da LAF, o Brazeiro. Brazeiro. Vamos ver se o Rodrigo, né? Rodrigo. Se o Rodrigo Brazeiro vai conseguir realmente incendiar ou não esse time da LAF. Matéria do meu querido Thiago 22. Daqui a pouco eu volto falando com o Marcelo Giba sobre a chegada desse novo atleta. 2-2 entre a LAF e Bento Futsal. Placar que resultou em um ponto para a equipe. O time segue na sétima posição, mas agora com 10 pontos. Nesse jogo, alguns problemas se repetiram e foram eles que escreveram esse placar. Não fizemos uma boa partida, não concentramos no jogo. Né, não tivemos uma concentração no jogo, principalmente na nossa parte ofensiva. Né, tivemos várias oportunidades de vencer o jogo, não conseguimos botar a bola para dentro. Defensivo também falhamos, em alguns termos falhamos, né, umas falhas individuais que a gente teve e acarretou em gol da equipe adversária. Eu acho que as outras equipes também treinam, entendeu? A gente tem um plantel... não muito grande, no sentido de jogadores que estão atuando. Eu acho que isso é o que vem assim, nos prejudicando, no sentido de não é todo mundo que está jogando. Então, a gente está imprimindo, está tentando, só que as coisas também não estão acontecendo. A gente fez boas partidas, fez bons jogos e às vezes o resultado não veio. A nova contratação da LAF vem de Uruguaiana. O ala direito Rodrigo Brazeiro tem 22 anos e foi artilheiro em algumas equipes que passou. O jogador é promessa no time de Lajeado. Precisamos, nós estamos criando, nós estamos buscando o gol, mas a gente não está finalizando, a gente está pecando. O Rodrigo é um artilheiro nato, né? Foi artilheiro todas as equipes que passou, todas as séries que jogou foi artilheiro. Então é um perfil de jogador, de atleta que a gente está buscando. A gente está buscando ele, estamos buscando mais alguns atletas para reforçar. Estamos em contato com alguns outros também. Um gás novo, a gente sabe que não é fácil, é um campeonato longo, desgastante, tem muita lesão. E eu acho que quem vier aí tem que vir para ajudar. A gente tem grandes jogadores aqui. A gente está imprimindo um pouco o nosso ritmo, só que, claro, se vier mais qualidade para ajudar, aí com certeza será bem-vindo. A próxima partida da LAF é no dia 5 de julho contra a CBF de Carlos Barbosa, no Complexo Esportivo da Univates. É um baita convite, na verdade, né? Dia 5, quarta-feira, né? Quarta-feira. Sem ser essa quarta-feira, na próxima, a LAF e a CBF, que baita jogo, até porque... Eu já tenho aqui meu querido amigo Altemir Hausmann, que é quase um co-apresentador desse programa também, já está com uma pergunta na ponta da língua porque envolve a LAF e a CBF. Então o microfone é teu, vai lá, Altemir. Não, tranquilo, eu estava conversando com o Giba aqui fora do ar. Quando a gente era designado a fazer uma partida, ou final de campeonato, uma partida de semifinal de Copa do Brasil, uma final de Copa do Brasil, ou qualquer partida de nível que a gente sabe que vai ter mais visibilidade, né? E aí, junto da gente, que era um pouquinho mais velho, vinha um assistente novo, um árbitro novo. A gente tentava acalmar ele, só mais uma partida, continua fazendo o que tu vem fazendo. Como é que no teu caso, sendo mais experiente do grupo, um dos mais experientes, como é que tu passa isso para essa gurizada nova que está chegando, para que é só mais um jogo e fazer aquilo que aprende no treino e
Como tu faz isso? Ainda mais, deixa eu só complementar, ainda mais um momento de instabilidade, né? Com certeza, acho que, como tu falou, é o momento de passar tranquilidade, né? Serenidade para esses meninos que vão estar jogando contra uma equipe que eles sonham jogar, né? Que a CBF todo mundo sonha em chegar e investir aquela camiseta laranja. Contra jogadores que eles admiram muito, que são jogadores de seleção, ídolos, que se espelham, né? Uhum. E no caso da minha equipe, que tem jogadores muito jovens, com certeza aí vão jogar contra o Davis, contra o Marlon, contra muitos jogadores ali da CBF, e como eu te disse, sonhando em um dia estar no lugar deles. Então é com certeza uma mistura aí de emoções e que a gente tem que saber dosar para conseguir fazer a melhor partida ali, talvez da vida deles e conseguir um bom resultado. Mas com certeza a preparação é diferente, é um jogo especial, né? Tanto para nós, da equipe, quanto para o torcedor, que sempre quando é contra esses times assim, o nosso torcedor vem em peso, nos apoia muito. E, então a responsabilidade com certeza aumenta muito, né? Mas a gente tenta no dia a dia aí, a cada treinamento, tá passando a tranquilidade e a confiança que esses meninos precisam em nós também, né? Precisamos transparecer isso em atitude para que a gente consiga equiparar, né? E equivaler contra uma equipe tão grande como a CBF. Mandar um abraço para geral da LAF aqui também assistindo, tá em jogo. Marcelo, olha só, o Altemir te questiona sobre o jogo da CBF. Mas o que aconteceu contra a BGF? Contra Bento Gonçalves, uma equipe experiente, né? Tem jogadores ali, Maninho, Fernandinho, o próprio Capa, que eu acho que é um dos artilheiros da competição. É uma equipe que talvez não tenha uma intensidade de treino como a nossa, mas é uma equipe bem experiente, numa quadra pequena, com dimensões muito pequenas, bem diferente da nossa. E foi um jogo igual. Acho que o primeiro tempo até a equipe de Bento se portou melhor que a nossa equipe. Teve mais chance de sair com a vitória, mas no segundo tempo nós equilibramos isso. E acabamos até perdendo algumas ocasiões que poderiam nos ter dado a vitória. Acho que no final o empate foi um bom resultado, né? O empate, um ponto fora de casa, nos mantém na zona de classificação, que é um dos nossos objetivos, né? Que é primeiro classificar entre os oito aí para depois pensar futuramente na competição. Quer assistir os gols, Thiago? Vamos assistir os gols, né? Vamos deixar para depois. Não, vamos segurar mais um pouco. Terceiro bloco? Vamos segurar mais um pouco, né? O pessoal de casa tá querendo assistir. Mas tem mais um minutinho? Claro, agora eu mando a tua pergunta. E te deixa para os gols para daqui a pouquinho. O Giba falou no jogo contra a BGF lá em Bento. E, na verdade, o que eu te questiono, assim, contra o Guarani também não saiu a vitória, né? Agora contra a BGF também, assim. O que tem faltado para o time da LAF, assim? Tu acha que daqui a pouco falta encaixar alguma coisa? Mais atenção na finalização? Essa atenção e essa concentração com certeza está faltando. Acho que o professor Bela teve aqui no outro programa e falou, tocou muito nessa parte de finalização. A nossa equipe cria muito, por característica, a nossa equipe é bem ofensiva e cria muito. E às vezes está faltando um pouquinho mais de concentração e capricho também para acabar transformando em gol nessas ocasiões, essas situações que a gente acaba provocando durante a partida. Mas com certeza a gente vem trabalhando, hoje vocês até tiveram no nosso treino ali, durante a tarde, no período da tarde, viram o quanto a gente trabalha a finalização. O professor Bela corrige muito isso e tenta a cada dia nos policiando para que a gente erre o menos possível, para que comecem a surgir essas ocasiões positivas, que se transformem em gols e, consequentemente, as vitórias. A gente está indo para o intervalo, só mandar um abraço aqui também. Mandar um beijo para a Renata aí, um abração para o Xande. O Xande, aliás, que é um parceiraço nosso, né? Está sempre liberando a galera aí, presidente da LAF, para... Tá participando do Tá em Jogo. Aliás, o Xande que tá cada vez mais em forma. O Gibinha, eu elogiei o cara, tá magro, tá fininho. E o Xande também, né, Tia? E vai participar de uma matéria, a gente vai falar sobre saúde preventiva. E o Xande tá nela? Tá nela. Estará nela, na verdade. Mas não vou falar mais porque... Não, né? tem que dar uma segurada, né? É. Mandar um abração pro Xande aí, toda a galera tá assistindo... Tá em jogo essa edição ao vivo, aliás, né? A gente costuma frisar bastante. Tá em jogo, tá ao vivo pela TV Univates, aí já faz 5, 6 anos. E a TV Univates que está se preparando para virar canal aberto. O que significa isso, Stout? Significa que daqui a pouco tempo tu vai estar assistindo a TV Univates ao vivo em várias cidades aí, talvez até em todas as cidades do Vale do Taquari, porque não, algumas do Vale do Rio Pardo. Então, muita informação sendo levada para ti de casa, porque, obviamente, os objetivos da TV Univates, assim como do Centro Universitário Univates, que está se tornando universidade daqui a pouco tempo, é, obviamente, está atingindo cada vez mais a comunidade. Nossa missão aí é ser uma instituição comunitária e é o que a gente está buscando fazer, te levando tudo que acontece aqui, especificamente, de esporte, mas a TV Univates tem uma grade completa e tu assiste tudo através do youtube.com
youtube.com/TVUnivates. Se tu perdeu algum programa, quiser assistir o que acontece aqui na TV Univates, youtube.com/TVUnivates. A gente vai pro intervalo, quando eu voltar é para falar do Projeto Canhotos, aí sim é para dar aquele panorama que eu tenho certeza que tu tá querendo saber da opinião do Altemir Hausmann, tem lance de Paulo Guerreiro, lance da Chapecoense, tudo isso pra gente comentar depois do intervalo, então não sai daí, inclusive dupla Grenal, daqui a pouco tem mais, tá em jogo. Voltamos com o terceiro bloco do Tá em Jogo. A gente está falando de Alaf, né? Falando da expectativa desse jogo contra a CBF. Falou sobre BGF. Daqui a pouco tem os gols desse 2x2 aí do final de semana fora de casa lá em Bento Gonçalves. Mas agora eu quero saber do meu querido Altemir Hausmann, né? O cara que tem... Esse cara tem experiência de campo, né? Quando a gente fala muitas vezes, nós como jornalistas ou alguns comunicadores, radialistas, nós falamos, somos críticos do esporte, muitas vezes a gente não viveu ou experimentou realmente aquilo na prática, né? No dia a dia, de sofrer uma pressão de torcidas enormes, de viajar pelo mundo inteiro para, enfim, ser árbitro, ser assistente, muitas vezes até ser atleta, como é o caso aqui do meu querido Gibinha. Mas o Altemir, esse cara compreende, eu acredito, que o que é pressão, né? Porque ele viveu uma vida de assistente, ou que muitos comentam de bandeirinha. Não é uma coisa fácil, eu tenho certeza, né? A gente já falou em outras edições do Tá em Jogo sobre isso, mas eu queria que agora que tu vive o outro lado, né? Hoje tu pode ser o ser crítico, né? Porque tu consegue observar e ter a tua visão do que acontece, porque tu viveu aquilo dentro das quatro linhas, ou um pouquinho próximo das quatro linhas, né? Para ser mais exato. Sim. Mas, Altemir, como é que tu vê a arbitragem hoje do país? A gente está passando por um momento, talvez, de uma reformulação, né? De não só de novos nomes, né? Como também de um avanço tecnológico para dentro dos gramados, que outros esportes já aderiram e que agora começa um momento, parece que, de experimentação. Como é que dá para fazer um, traçar um desenvolvimento disso? Como é que tu está enxergando isso? Bom, primeiro momento, a mudança ela é mundial, né? Ela vem da FIFA, vem de cima para baixo. O árbitro de vídeo, né? Que seria o assistente de vídeo agora, que a gente está acompanhando a Copa das Confederações, que é um experimento para a Copa do Mundo. Eu sempre vi isso com os olhos um pouco de quem passou lá dentro e de quão importante é isso na formação do árbitro, né? Onde é que eu quero chegar? O árbitro tem que ir para campo de jogo com medo de errar. À medida que ele perder o medo de errar, ele não vai ter o prazer de acertar. E isso... Esse é o principal problema que, na minha opinião, o árbitro de vídeo vai trazer para o árbitro. Vai acabar o desafio do ser assertivo. E de querer buscar a excelência. Uhum. Porque se eu tô relaxado no campo de jogo e sei que se eu tiver alguma dúvida, eu posso buscar a informação dos universitários, ou seja, a informação de algum suporte, eu posso entrar mais relaxado. Então. Mas e os grandes erros que se cometeram na história do futebol, Altemir? E daqui a pouco, que se tivesse uma tecnologia assim, não tivessem ocorrido? Será que não tem o outro lado também da história? Claro que vai ter, né, Stout? Mas assim, ó, veja bem, como é que tu vai manter o árbitro com o instinto de querer acertar e de se querer se formar com o desafio de formar árbitro? Porque senão vai ser muito cômodo. Eu vou entrar no campo de jogo, eu posso colocar o Giba, o Stout, qualquer um lá, e aí o cara do vídeo vai dizer, não, só um pouquinho, volta atrás que tu errou. E aí eu vou mais adiante. E os erros que a gente vai mostrar aí, e que não é tomado decisão. Vamos mostrar, Nando, faz favor aí, já que o Altemir já deu a letra, daqui a pouco eu leio os recados do Facebook, tu pode mandar as tuas perguntas, suas sugestões, tua crítica, só não vale xingar muito, né? De resto, pode mandar tudo aqui embaixo, né? Embaixo de mim, aqui embaixo do Thiagão, de todo mundo, Altemir do Gibinha. Tu vai mandando, daqui a pouco tem outras perguntas, eu vou ler aqui pra galera. Mas vamos dar uma olhada aí nesses lances, por exemplo, do Paulo Guerreiro, da Chapecoense, que a gente selecionou pro Altemir comentar aqui também. Aí, Altemir. Lance, Bahia e Flamengo. Até, né? Tudo bem, o árbitro tenha visto. Isso. Como é que fica isso? É chega a ser cômico. Como é que fica? É sensacional. É sensacional. O cara é um ator, espetáculo, né, cara? Espetáculo. O cara, tio, o jogador veja bem, do Bahia... Nós estamos discutindo o que todo mundo viu. Olha ali. Ele já deu um lance. Poderão ocorrer lances que a TV não vai ver. E quem vai decidir isso? E eu te pergunto... Foi uma paulada, né? A indagação, se hoje nós temos um vídeo que mostra que houve uma determinada atitude e é punido por isso, essa que está mostrando, qual que vai ser a punição? Não existe um consenso ainda. Entre nós quatro aqui,
Quem vota a favor de esse cara estar suspenso por uma partida? Tá suspenso. Tá suspenso. Pra mim, ele tá contratado pela Globo. Vai pode substituir botar. A Geisa no MMA, na novela das nove? Porque o que acontece? Se tu não tomar uma punição exemplar agora, não é só aquilo que não pode fazer. Mas deixa eu te fazer uma pergunta. Tá, ok. O cara simulou de uma maneira grotesca, né? Porque ele foi um péssimo ator, né? Foi um negócio que tava muito distante pra voar daquele jeito, né? Tudo bem. Ok. Concordo com vocês. Mas o fato do Paulo Guerreiro ali ir agredi-lo, né? Porque ele tava indo pra uma agressão. Ele freou até pelo que o cara voou daquele jeito ali. Ele achou que era mágico. Mas ele freou. E se o cara não tivesse voado, ele tivesse acertado, cara? Bom, aí eu vou ao pé da regra. Quando o cara criou na regra que dar ou tentar dar um pontapé é punido, é pro cara nem tentar dar. Então, pouco árbitro pune por algum jogador tentar dar. Mas ali é o melhor, então, né? Expulso o Bahia e amarelo pro Guerreiro ou não? Bom, ali o jogador do Bahia foi expulso porque ele já tinha um amarelo. Uhum. Ou seja, foi um amarelo por simulação. Beleza, já tinha. Sim. Eu acho que o árbitro até acertou, entendeu? Agora eu te pergunto, isso é meramente a punição do jogo. Mas como exemplar, como é que fica isso? Entendeu? Daqui pra diante... É o inverso do que aconteceu com o Rodrigo Caio, por exemplo, né? Que é um cara que daí mostrou que ele estava errado, voltou atrás o árbitro e tal. Foi um lance positivo. Isso, de certa forma, é um lance negativo, porque o cara simulou inventando uma agressão que poderia ter gerado a expulsão de um cara fundamental para o Flamengo, né? Por exemplo, tanto se falou no spray, né? Nós tivemos uma imagem onde o Davi Luiz pega o spray que o árbitro coloca, a barreira está postada, ele tira o spray que foi colocado no chão e põe do lado. Poxa, para mim isso é no mínimo cartão amarelo. Porque se o spray é uma ferramenta do árbitro e tu tirar a ferramenta dele, tem que ser... Tem mais um lance, vamos ver se a gente consegue rodar aí nas imagens que a gente buscou na internet, para deixar claro, né? A gente buscou essas imagens e aí é o lance da Chape, né? Isso. E aí, ó, nesse momento, o árbitro tava foi caído. No aí, chão. Ele é empurrado. Pelo atleta. Ele não é empurrado, ele é completamente jogado, né? O jogador comete o ato de empurrar. Aí, uma pergunta que eu acompanhei esse lance, porque foi só cômico, né? Porque não consegue se analisar uma forma crítica. Como uma agressão atleta-árbitro. Se vê pelo lado cômico. Não, porque o árbitro estava mal posicionado, porque não sei o quê. Blá, blá, blá. Só se vê como brincadeira isso. Mas tem um lado sério da coisa. É esse lado sério que vai dizer que daqui para diante isso pode, isso não pode. Aí uma pergunta que nenhuma imprensa do centro do país, que eu acompanhei hoje, a Fox, acompanhei a ESPN, acompanhei, ninguém fez uma pergunta clara, que na minha opinião tinha que ser feita. Se esse cara de amarelo fosse jogador da equipe adversária do de verde, seria marcado falta? Seria, porque ele empurrou. Uhum. Uma falta, pênalti. Mas e por que não se aceita então isso como uma punição para o jogador por ter agredido o árbitro? Claro que não foi uma agressão de soco, mas foi um empurrão que está representando a figura. Sai fora, chega para lá. Sai para lá. Cara, porra, tirou, não vem cara. Também, sai daqui. Isso aí. E aí haverá uma punição para esse jogador para que não se faça mais isso? E olha que não foi a primeira vez. Em São Paulo já teve assim que empurrar o árbitro, um jogador do Santos, se não me engano, empurrou o árbitro. Está se repetindo isso. E aí não adianta tu ter o árbitro de vídeo para decidir um lance técnico, quando o disciplinar, que na minha opinião, Gibe, é mais importante, porque tu manter a disciplina no jogo, a técnica tu era um pênalti, tu era uma falta. Agora, como disciplina, tu não pode errar. É que assim, Altemir, acho que como modalidade, como esporte, quando a gente olha um lance como aquele ali, ele se torna, de certa forma, pitoresco, engraçado, porque a gente não está acostumado a ver todo dia, né, Gibinha? Tu chegar e dar um empurrão no cara e sai fora da minha frente. Mas como respeito, como dignidade humana, como um lance de... Quando tu vê a questão do... Ele é um profissional, o árbitro, como jogador, é um profissional. E o profissional, o atleta, quer ser respeitado, o árbitro, no momento que leva um empurrão, quando tá de costas pro outro cara... Ele é um colega de trabalho, né, Marcos? É, cara, é como se eu chegar aqui agora e dar um empurrão no Thiago. E o que é pior, as traiçoeiras pelas costas. Pelas costas. Porque o cara tá de costas, entende? Stout. Então, é um troço, sai da minha frente. E o cara é talvez um dos principais atores ou agentes do mundo da bola naquele momento. Aquele cara, o árbitro, é que vai dizer se é falta, se não é, se é gol, se não foi. E o cara tá simplesmente sendo desrespeitado ali. Stout, tanto que eu não trouxe o lance só do árbitro, eu trouxe do lance do Guerreiro contra o zagueiro da outra equipe também. Existe uma falta de lealdade entre colegas, entendeu? De profissão. E que o árbitro simplesmente foi com um determinado jogo. Os cara, eu tenho dois meninos que são irmãos da escolinha. Mas brigo pra Deus, eu só. Se vocês dois não se entendem, eu não vou me meter. Se vocês, como irmãos, não se entendem numa regra do jogo,
Se viram. É uma questão, talvez, muito mais do que do mundo da bola, uma questão ética como ser humano. Cultural, né? É aí que eu fui, nessa... Né? É o desrespeito. Até mesmo no exemplo que você trouxe do Rodrigo Caio, que teve verdade. Uma atitude... Positiva. Muito positiva. E foi criticado pelo próprio treinador dele. Foi criticado pela atitude positiva. Então, vai entender o que o povo então, quer. Então, né? Stau, só para concluir, o que claro. Eu trago aqui não é... Por que o futebol não evolui? Ah, mas é uma questão social. Mas só um pouquinho. Até quando o futebol vai ser da ralé e o tênis vai ser da quando nós se comportar como ralé. Esse é o comportamento de ralé. Né? Um comportamento de gente... Quando eu falo ralé, não é de baixo. É de nível social baixo. Tanto como árbitro, quanto como jogador que simula um colega... É porque é só a gente analisar friamente uma questão que eu coloco para vocês. Tá quase encerrando esse bloco. Eu quero ler os recados aqui rapidamente. Mas assim... Se fosse o inverso, se aquele árbitro empurrasse o jogador quando ele estivesse no meio do lance disputando uma bola, se eu, como árbitro, chegar no Marcelo Giba contra a CBF, ele vai disputar uma bola, eu chego atrás dele e empurro ele, eu como árbitro. Tu não ia te indignar? Pô, não ia ser uma certeza. Loucura? Né? Então, são dois pesos e duas medidas, parece, em algum momento. Né? Isso eu acho que se a gente fala tanto nesse momento, pelo Rodrigo Caio, pelo que vem acontecendo... E pela questão de tecnologia, avanço do futebol, desenvolvimento como modalidade de crescimento, talvez seja o momento da gente começar a entender o que realmente é ético e o que é humano dentro da modalidade também, né? Que é se falar em tecnologia, mas não se pensa no ser humano, né? Só que, ó, deixa eu ler os recados aqui rapidamente. O Alexandre Reisler, meu querido presidente, dizendo que aí a gente tá de brincadeira com ele, porque o Thiagão falou que ele vai participar de uma matéria. Vai participar, né? Vai participar. Já, um abração pro Xande. Convidado ao vivo. Tá confirmado, tá convidado e não tem... Agora foi ao vivo, não tem o que fazer. A Carla Guerra tá dizendo minha parabéns esposa. Pelo programa, Marcos. Minha esposa. E tá mandando parabéns pra mim, viu? Pois é, tá vendo? Olha aí, ó. Brincadeira, rapaz. Que isso, que moral, hein? Tá com moral, hein, mano? Que isso. Então, um abração pra Carla aí. O Lucas Allan, vamos a LAF, Geraldo Alaf, o Diego Halber aqui, vamos a LAF. Um abração pra galera da Geraldo Alaf, que tá sempre apoiando e empurrando a galera. É importante também a gente agradecer o torcedor que ajuda a LAF. Edmilson Bela tá assistindo, Gibinho. Ai, ai, ai. Então, ó, tá? Arthur, abração pro comandante Edmilson Bela. Daqui a pouco eu leio os outros recados, a gente vai pro intervalo, senão o Nando me mata aqui também. Quando a gente voltar é pra dar os recados finais, pra continuar batendo um papo bacana pra caramba com os convidados e pra saber mais uma vez o que vem por aí entre a LAF e a CBF e te mostrar como é que foi o jogo com a BGF. Daqui a pouco tem mais daí jogo. Voltamos com o último bloco do Tá em Jogo. Agora sim, eu vou te mostrar como é que foi a LAF e BGF. Deixa eu só continuar rapidamente aqui. O Alexandre Reisler, ele de novo, né? Quase o rei do Facebook, né? O nosso querido Giba, ex-técnico da LAF, é o rei do WhatsApp. E o Alexandre Reisler é o campeão aqui do Facebook. Ele tá dizendo que... Obrigado, Thiago, novamente. Posso acompanhar pelo celular. Aliás, já fazem 30 minutos que tu não liga para ele. 30 minutos? É, ele já tá agradecendo. É verdade. Né? Eu liguei umas 6 vezes pra ele. É isso aí. A Denise Marcela Martini tá dizendo que tá amando assistir toda segunda-feira aqui de Cascavel, no Paraná. Esse programa tá em jogo. Parabéns à TV Univates e a esse programa é apresentador. Ah, muito obrigado. Eu sabe, que loucura. Achei um abraço. Que isso. Um abraço pra galera do Paraná. Wagner Luceno, nosso querido Luceno. Viu? Falaram Opa, nele. Falando dos dois. Ele... Pediu pra mandar um abração pro meu guru, Nenê, e dizendo que ele e a Shirley... São fãs desse cara. O programa tá muito bom. Sucesso para vocês todos aí no estúdio. O Fabrício, e agora vai pegar aqui no seu nome, Satkamp. É. Tá dizendo parabéns pelo programa. Abraço pro meu conterrâneo estrelense Altemir Hausmann. Todo mundo mandando mensagens aqui pelo Facebook. Vamos dar uma olhada como é que foi. A LAF 2, BGF 2, jogo lá em Bento Gonçalves. Uma partida difícil, complicada fora de casa, quadra pequena. Lá tem o Vander e toda a galera da BGF. 2-2, daqui a pouco o Marcelo Giba explica, dá uma olhada. Noite de sábado, partida pela Liga Gaúcha de Futsal em Bento Gonçalves. Jogo entre a LAF e BGF, partida disputada na Serra Gaúcha. A equipe de Bento começou pressionando. A resposta veio dos pés de Chitão, que abriu o marcador, a LAF 1-0. Mas a BGF não deixou barato. Cerca de 2 minutos depois, cruzamento, giro, chute. Tudo igual no placar. Ainda na primeira etapa, os donos da casa, tropeçando, tiveram a oportunidade de ampliar. 2-1 BGF.
Na segunda etapa, Laf não desistiu e o gol do empate veio mais uma vez dos pés de Chitão. O jogo continuou disputado até o final da partida, mas não teve jeito. Empate na Serra Gaúcha, Bento Futsal 2, Alaf também 2. Com o resultado, a equipe de Lajeado chegou aos 10 pontos na tabela e se manteve na sétima colocação. Tá aí, esses lances, aliás, imagens cedidas pela direção da Alaf, né? Tu notou aí que é uma qualidade diferente um pouco, mas agradecer eles por terem mandado aí, cederem essas imagens, nessa parceria que a gente tem bacana com a direção da Alaf. Marcelo Giba, 2x2, a gente já comentou um pouco sobre esse jogo, mas a gente tem muitos torcedores aí que estão na audiência do programa e eles querem entender, e eu acho que eu também, como um dos torcedores da Alaf, o Thiago colocou muito bem uma questão do que está faltando, né? E o Bela, que está assistindo também o programa, e tu falou da finalização. Mas eu tenho uma outra pergunta. No ano passado, parecia, e daí eu não sei se era o ritmo, né? Ou era outro time, a gente sabe que os nomes mudaram, mas a Alaf estava num momento, às vezes parecia assim, que o Rafinha estava mandando ver com gols, tu estava fazendo gols pra caramba, o Carlão, e não eram três jogadores, todos estavam conseguindo fazer uma rotação em termos de finalização, todos estavam conseguindo finalizar, mesmo com todas as dificuldades financeiras, estruturais que a Alaf viveu no ano passado. Esse ano, cara, o que está faltando? A finalização é questão de treino, mas tu acha que está pesando a idade desse grupo, por ser gurizada, por ser uma reformulação, como tu comentou antes, ou o que falta por todo engrenar? A gente viu aí um Chitão fazendo gols e um cara que está realmente numa crescente, né? Ele vem fazendo aquela curva para cima e que parece estar constante. Outros jogadores parece que começaram melhores e caíram de desempenho. O que está faltando, velho? Como você falou aí, com certeza, essa juventude aí que está vindo não pode ser responsabilizada, né? Vamos dizer assim. Com certeza, nós, os mais experientes do grupo aí, temos que estar levantando essa equipe, temos que estar nos cobrando a cada dia para melhorar essas finalizações tão cobradas da gente, para isso se transformar em resultados positivos para a Alaf, né? Acho que essa carga tem que ser nossa, realmente, dos mais experientes, porque são meninos jovens que são 19, 20 anos aí, temos atletas de 17 anos, oriundos de peneiras até da Alaf, né? De testes, né? E que nunca vivenciaram esse momento. Infelizmente, estão pegando um momento meio não muito, né, não muito regular da Alaf, mas que, como eu falei, é normal. Mas essa cobrança tem que ser em cima da gente mesmo, dos mais experientes. Essa responsabilidade tem que ser abraçada por nós mesmos a partir de hoje, tirar a Alaf dessa situação. Hoje a Alaf está na sétima colocação, numa situação de classificação onde é o primeiro objetivo da Alaf. Mas com certeza a gente pode melhorar. Conseguimos alguns resultados importantes, como o resultado em Selva, que fora de casa, né, como a vitória contra o Ibirubá, que hoje é a terceira colocada, acho, né, vem fazendo uma grande campanha, mas também tivemos alguns tropeços aí não esperados e com certeza fomos cobrados e assimilamos o golpe. E como você já observou, já falei, estamos treinando muito para melhorar, tanto ofensivamente como defensivamente também, para não cometer mais falhas e o mais rápido possível conseguir essa regularidade esperada e também junto com resultados, né? Porque eu acho que o que a gente fala, o nosso esporte é feito de resultados. O Vini Escola volta pro jogo contra a CBF? Vini já tá treinando normalmente, é uma peça também. A gente fala, né? Muito do nosso plantel é reduzido, né? São poucos jogadores experientes junto com essa mescla dessa juventude que a gente citou de exemplo agora. E eu acho que só no primeiro jogo mesmo a gente conseguiu jogar completo. Depois o Bela aí teve a lesão do Vini. O Bela sofreu com cartões, né? Nossa equipe sofreu com suspensão de cartões, lesões, né? E eu acho que a partir do jogo da Sueva a gente não jogou nenhum jogo completo. Acho que nesse retorno agora do Vini contra a CBF vamos estar novamente contando com, né, com todos esses que eu falo que tem que ter essa responsabilidade. E vamos aí tentar, né, como eu falei, transformar essas ocasiões em gol, que é o mais importante hoje. A gente está criando, que é o mais difícil. E o talvez não, o dito mais fácil, que é acabar em gol, a gente não está conseguindo fazer. Então, com certeza, a gente tem que melhorar, tem que se cobrar no dia a dia. Nós conversamos muito sobre isso, sobre essa autocobrança, né? De cada um se reavaliar e ver onde está errando para essa margem de erro diminuir e essas vitórias vir, começarem a aparecer para o nosso lado. Assim, mandei uma sequência de vitórias, né? E
em uma posição mais confortável na tabela. Manda um abraço aqui também pro meu querido Rodrigo Ferenbach, conhecido como Batata. Um abração aí pro Batata, assistindo o Tá em Jogo, dizendo que o programa tá show de bola. Cara, é um momento difícil, né, Thiago? Porque, na verdade, assim, a gente fala de Alaf e acompanha há tanto tempo a TV Univates, o caminho desse projeto, né? Que é um projeto como instituição de futsal curto, né? 11 anos. E que, na verdade, já passou por poucas e boas, né? Já tentou um salto maior. Num primeiro momento deu muito certo, depois dificuldades estruturais, financeiras acabaram fazendo com que reduzisse esse projeto ou se remodelasse esse projeto de Alaf. Mas eu acho que o mais importante nesse momento, e acredito que para o Marcelo Giba como capitão que está aqui, e o Altemir que viveu o mundo do futebol e vive ainda, talvez seja aquele ginásio, aquele nosso complexo esportivo que é sensacional, né? A gente não faz só propaganda à toa, porque realmente é um ginásio, é uma arena fantástica, acredito, para quem consegue bater uma bola. Aliás, o time da TV Univates é vice-campeão, né? Novamente. Intersetores. Tá batendo na trave o título, né? Mas o meu querido Felipe Stefani, flecha branca aqui, maior artilheiro do Municipal Mundial de Travesseiro. Foi um dos craques, né? Junto com o Fernando Timites e todo mundo. Estão quase conseguindo o título. Daqui a uns anos eles conseguem. Mas assim, cara, tem que lotar o complexo, né? O jogo contra a CBF é lance não só para geral da LAF tá lá, mas para todo mundo lá. É, na verdade, repetiu o que aconteceu na primeira partida, né? O Giba tava lá, né? Participou e viu que realmente a torcida no jogo contra a Sueva, que foi o primeiro aqui pela Liga Gaúcha, lotou, não lotou, mas deu um público bacana, assim, que pôde incentivar o time, né? Infelizmente, naquela partida a vitória não saiu, mas a gente espera, né, e acredita que no próximo dia 5 aí a LAF vai conseguir pegar a CBF e realmente com o novo reforço do Rodrigo, talvez a volta do Vini, bater realmente a CBF de Carlos Barbosa. Mas a participação do torcedor é fundamental, né? E falando de LAF também, aproveitar o momento já, nessa quinta-feira de tarde, tem entrega de uniforme, tem uma série de coisas que vai acontecer lá no projeto social da LAF, lá no Lar das Meninas, né? Uma das entidades da SLAM aqui de Lajado. Então, na verdade, o time da LAF não representa só uma torcida, mas sim uma série de pessoas que meio que vangloriam esses jogadores, que são esse pessoal que participa dos projetos sociais, da escolinha. Então, acho que daqui a pouco até a força dessa gurizada aí e do torcedor que pode incentivar a equipe para, sim, fazer com que as vitórias também saiam aí. Lembrou muito bem, até porque a gente está com o Altemir aqui, que tem um projeto do Canhotos, eu quero voltar a falar com ele, a gente já está no final do programa, mas só para te lembrar, então, é quinta-feira? Quinta-feira tem essa tarde. Entrega, então, de uniformes, na verdade, uniformes bacanas para caramba, rosa, tem um estilo bem diferente, que é justamente para as meninas, e quem sabe, né, são os futuros torcedores, são aquela galera que empurra, assim como a gente sabe que incentivar a base, isso não é Thiago, Stout, Gibinha, Felipe Stefani, Altemir Hausmann, qualquer pessoa sabe que se a gente incentivar a base, a gente está gerando novos frutos, né? Porque são as pessoas que vão estar amanhã batendo bola, torcendo, tomando chimarrão na arquibancada, gritando, esperneando, enfim, mas que vão estar mobilizando o esporte da região. O Canhotos, como é que está agora? Me conta, tem campeonato piá, tem uma gurizada que são os cotoquinhos, assim, que é sensacional ver eles jogando, são quase já do meu tamanho, mas é sensacional, né? Ver aquela gurizada conseguir bater bola, ter o prazer do final de semana, dos pais gritando, empurrando. Eu vi algumas cenas ali que a gente não conseguiu trazer para o telespectador, mas de jogos, os pais incentivando. É bacana ver o futebol conseguir germinar dessa forma, né? E também é bonito, é emocionante, assim, tu ver. Eu só acho que eu sou o único treinador que não sei quanto foi o jogo, sabe? Porque nunca me importa o resultado do jogo. Às vezes a gente perde 6, de 8, de 10, não importa. Quando ganhamos, eles ficam muito felizes, mas para mim, eu sempre avalio o que cada um evolui, que com crianças que ficavam contando quero no campo e agora estão dando carrinho para disputar uma bola, né? Isso é gratificante, porque cria aquele espírito de grupo, cria aquela responsabilidade com o colega. Eu digo, ó, eu ponho os sete, no futebol sete, a gente tem outra Copa também, que é a Copa Via Esporte, né? De futebol sete, a gente treina campo e salão. E no futebol sete, ó, vocês sete aí, o professor vai dizer assim, ó, é 3-2-1, e cada um escolhe onde é que vai jogar, vocês se decidem. Então, eles se escalam cada um na sua posição, entendeu? Desde que eu só fico supervisionando. Ó, hoje jogou na defesa, amanhã joga no ataque. Eles querem jogar no ataque também. Prof, eu quero ser goleiro esse final. Pode ser gol. Todo mundo experimentar. O experimentar que é o gostoso. Porque aí, assim, ó, eu não vou criticar o Giba, que é um péssimo zagueiro. Se eu nunca fui zagueiro, não sei como é difícil roubar uma bola, entendeu? Então, é esse experimento que faz com que a criança se integre e viva em comunidade. Isso que é importante. Hoje tu vai lá, cara, tu vai passar na LAF, eu vou passar como eu...
todo mundo passa, mas o que fica é aquela sementinha de cada criança, sabe? Ó, um dia eu vi um menino falando assim, quase chorei, assim, bah, o Canhotos nunca vai morrer. Cara, eu peguei minha sacolinha e fui embora, porque eu sei mas que é ali... verdade. É que, na verdade, é muito mais do que a socialização apenas. Na verdade, é um incentivo e um aprendizado pro resto da vida, né? Sim. É um momento que, assim, eu tive... Né? É, eu tive no Canhotos, eu tive na LAF, eu tive no Lajadense, mas se eu participei, eu participei aquilo pro resto da minha vida. É história, é pessoal, né? E o gol não é objetivo. O futebol é a ferramenta. O gol não é objetivo. Se o gol fosse objetivo, eu não falava de esporte, porque eu nunca fiz um gol na minha vida direito. Olha só, só pra lembrar aqui, o Xande tá me confirmando... Ó, aqui, ó. Depois ele fica brabo contigo. Ah, é, pô? É, porque tu errou o dia, né, tia? É quarta-feira aqui, ó. Quarta-feira, 2 horas perto. Da tarde, encontro com patrocinadores, imprensa, alguns atletas, acho que o Marcelo Giba deve ser um que deve estar lá, comissão técnica, direção, Rotary, Slam, todo mundo no lar das meninas. Que bacana essa iniciativa aí. As meninas todas uniformizadas de Alaf para conseguir ter um trabalho social muito bacana. Fala, produção, Felipe. Pegaram a imagem, produção. É o único apresentador que eu vi até hoje com dois equipamentos na mão. Celular e... Eu sou altamente tecnológico. Que é isso? É muito moderno. Assim. É uma loucura isso daqui. É um mundo da informação. É, isso aqui é uma loucura. Olha só, a gente está quase encerrando o programa. Agradecer a todo mundo que está na nossa audiência aí. Te lembrar, mais uma vez, que quem quiser assistir todas as informações do que é realmente o que acontece na região, não só de esporte, mas também em termos de noticiário, e quiser conhecer o que é cultura, o que é notícia boa, informação positiva, na TV Univates, canal 15 da NET Lajado, 15 da Brasrede, Arroio do Meio, estamos dominando o mundo, também ao vivo pelo univates.br/tv, pelo facebook.com/tvunivates. É muito bacana ver a tua interação conosco, tu continua mandando mensagens, não só no Tá em Jogo, como em todos os outros programas da nossa grade. E se tu perdeu alguma coisa, youtube.com/tv, olha que loucura, youtube.com/tvunivates, está todos os nossos programas lá, interage conosco, liga, complica, o importante é tu participar, porque a gente faz aqui, é pra ti aí de casa. Altemir Hausman, obrigado pela participação, cara, é um prazeraço te ter aqui conosco, por tudo que tu representa no mundo do futebol. Acho que muitas vezes a gente xinga o árbitro, eu sou um cara que já xinguei muito, não xingo mais, tá, quase, mas a gente xinga o árbitro porque a gente sabe que ele é um cara que sem ele a gente não teria o grande espetáculo que é o mundo da bola, entre outras modalidades. Então, obrigado pela presença, tu é figura carimbada na região e aqui no Tá em Jogo tu tem passe livre, obrigado eu pela agradeço, presença. Eu agradeço, e me cobra, dia 5 eu vou estar lá pra ver a LAF papá CBF. Se Deus quiser. Obrigado pela presença. Valeu, eu que agradeço, cara. Marcelo Giba, valeu, meu. Obrigado. Eu que agradeço. Agradecer aqui. Vamos contar com esse apoio aí nessa, na quarta-feira, dia 5, aí, contra a CBF. É um prazer imenso conhecer essa pessoa aqui, né? O que ele foi e o que ele é agora. Nesses projetos, a gente sabe que é muito importante. É um ídolo aí pra muita gente, inclusive pra mim. E poder ter conhecido pessoalmente, né? E muito obrigado mais uma vez aqui. Mandar um beijo pra minha família em Canoas, pra minha esposa e pra minha filhota aqui em Lajeado, que estão assistindo aí. E como eu te falei, é sempre um prazer, sempre que eu puder, eu vou estar aqui com vocês. Tá certo, obrigado. A gente que agradece essa parceria, na verdade, que a gente tem com a LAF há muito tempo. Aliás, quem quiser assistir as imagens da LAF, né? Há muitos anos, né, Marcelo Giba? Tem que assistir aonde, Thiago? TV Univac. Que loucura. Thiago, valeu, meu. Obrigado pela presença e até a próxima segunda. Eu que agradeço o convite também. É um prazer fazer parte hoje aqui com o Temir, com o Giba. E falar de a LAF, né? O pessoal pode assistir amanhã nosso telejornal, meio-dia 15, também às 6h30 da tarde. Isso aí. E torcer para a LAF, né? Com certeza. Quarta-feira que vem. Já sim. Sensacional. A gente está encerrando essa edição do Tá em Jogo. A gente volta na próxima segunda-feira, ao vivo, se Deus quiser, com mais informação do esporte da região. Te lembrando que amanhã tem horário alternativo de manhã, 11h15 da manhã. E também na quarta-feira, às 9h30 da noite, sempre com o nosso querido Tarso nas picapes, mandando ver na programação. Um abraço para todo mundo, aliás, para o Cassiano também, que está sempre assistindo o Tá em Jogo. Valeu, vai começar a subir as letrinhas. Valeu, tchau, até a próxima.